Fala galera, beleza? Dubai na área, tudo bem com vocês? Comigo tá sensacional, galera. Deixa eu falar, estamos aqui com uma linha de tapetinhos para arguile, todo mundo já deve conhecer, mas nem muita gente usa, tá pessoal? Além de ele deixar o arguile mais bonito, eu vou falar qual que é a real utilidade desses tapetinhos. Se você é um cara que tem um vaso caro, você leva seu arguile para vários rolês, às vezes nem todo rolê que você vai, você deixa ele em cima de uma mesa, algum lugar, correto? Então o tapetinho ele serve para quê? Para proteção do vaso. Além de o arguile não andar, porque ele é emborrachado, você vai pôr seu arguile às vezes num relevo, às vezes num chão de cimento, tem perigo de quebrar o vaso, riscar. Então o tapetinho ele serve mais para isso, tá? Ele vai ajudar a conservar seu vaso aí, não vai riscar, vai deixar o arguile retinho. Então ele é usado mais como uma proteção, beleza? E tem mais, esse aqui tá só R$ 9,90, galera. R$ 9,90, preço especial aqui da Dubai, hein? E deixa eu falar de mais um carinha aqui interessante, tá? Vou mostrar pra vocês o Triton Hoover. Triton Hoover, não sei se vocês conhecem, tá? E eu vou mostrar pra vocês, galera, eu tava fumando esse arguile, nem terminei ainda. E eu vou mostrar pra vocês o que esse carinha segura de sujeira que vai no seu arguile. Essa é a função dele, ele não deixa entrar aquele melaço, pó, poeira quando seca o rocha, segura tudo, galera. O vaso, a água fica limpa. Se você fumar o seu arguile usando esse aqui, cara, você nem vai trocar a sua água por uns 3, 4 dias. Então, vou mostrar pra vocês, ó. Dá uma olhada aqui no melaço que tá aqui já, tá? Esse aqui tudo ia pro meu arguile, ó. Tirar essa borracha aqui. Ó, olha isso. Deixar aqui. Então ele funciona desse jeito, galera, ó. Vamos abrir ele aqui. E outra coisa, tá? Ele não atrapalha fluxo, tá? Podem ficar tranquilos. Vou mostrar pra vocês qual que é a utilidade desse carinha. Olha isso, galera. Isso aqui tudo vai pro seu arguile, ó. Ia, né? Como eu uso esse carinha aqui agora, ó. Isso aqui não passa pro meu arguile, ó. Ó a sujeira que tá aqui, uma seção. Pensa quando você fuma vários arguiles, várias seções sem isso aqui, galera. Isso aqui entra lá no cano do arguile ali, seca, pega gosto, horrível. Então esse Triton Hoover, galera, serve pra isso, tá pessoal? Eu indico muito esse cara aqui, ele é sensacional mesmo, tá? Quem fuma arguile direto aí, ó, pode pedir o seu, temos em várias cores, tá? É muito bom mesmo, pessoal, beleza? Tamo junto, depois a gente vai fazer uma review melhor sobre o Triton Hoover. Mas eu já vou deixar tipo um resumo pra vocês aqui, tá bom? Tamo junto, tá esperando o quê? Liga pra gente, vou deixar o nosso WhatsApp aqui na tela pra vocês. Beleza, galera? Tamo junto aí.